gente nunca sabe onde eles vão. A gente nunca sabe onde eles vão. Feliz aniversário, Mango! Bem-vindos a Salinas de Bonville! Que outro macaco, senão o Mango, gostaria de visitar as Salinas de Bonville no dia de seu aniversário? Bem, o Mango ama carros. E estes são os carros mais rápidos do mundo. O Mango sente pena do seu Mango móvel. Ele não vai tão rápido quanto esses carros. Bem, as Salinas de Bonville servem para uma coisa. Ver o quão rápido um carro pode ir. Em outubro de 1997, o carro supersônico Thrust foi o primeiro carro a ser mais rápido que o som. Isso é mais do que 760 milhas por hora, o que é o mesmo que 1.225 km por hora. Ele foi tão rápido que gerou um estrondo sônico. O Mango quer saber o que é um estrondo sônico. A velocidade do som é 1.225 km por hora. Quando um avião ou um carro vai mais rápido que isso, ele quebra o som como se fosse uma parede sólida. E quebrar a barreira do som cria um barulho, como uma explosão estrondosa. Ok, o Mango quer quebrar a barreira do som. Eu entendo isso, mas não acho que o Mango móvel consiga ir tão rápido. Ei! Hey, é o Alien! O Alien! Uau! O Alan veio de longe do espaço sideral só pra te dar um presente de aniversário! Amigo. Yeah! Ele é de outro mundo! Sacaram? O Alan é um ET, então ele é realmente de outro mundo! Piada ruim, Ben! O que o Alan te deu, Mango? Eu quero ver! Turbina de foguete? O que você vai fazer com uma turbina de foguete, Mango? Por favor, saúdam o Mango e seu Mango móvel. O Mango quer se tornar o macaco mais rápido do mundo. Mango, eu realmente não acho que colar a turbina no Mango móvel com fita adesiva seja uma boa ideia. Acho que a Ana tá certa. Ana, mãe! Decolar! Isso não parece ser bom. Lá vem ele! Se abaixe! Uau! O Mango realmente quer que isso funcione. É, mas isso nem se compara com o trabalho que tiveram para construir esse lugar. Quanto tempo que levou? E quantos saleiros tiveram que esvaziar? Oh, Ben, isso aqui não foi feito pelas pessoas. Isso foi feito pela natureza. Aqui antes já foi um enorme lago salgado. 6 vezes mais salgado que o oceano. Então o lago secou, deixando uma superfície de sal perfeitamente plana. Em 1912, eles descobriram que este era um ótimo lugar para testar o quão rápido um carro pode ir. Mais uma vez, esperando se tornar o macaco mais rápido do mundo, Mango! Vai, Mango! Ana, por que as rodas do Mango estão ficando maiores? Porque quando você anda muito rápido, os pneus esquentam. E quando eles esquentam, o ar de dentro faz com que eles explodam. Como balões! Ah!
está sem controle! Ele está indo para o espaço sideral! Perigo, perigo, salvar o macaco! Ele conhece o Mango. Pneus de borracha sólida, sem ar dentro. O que poderia dar errado? É o Mango. Nem pergunte. Ok, Mango. Agora é a hora. Você vai conseguir. Você será o macaco mais rápido do mundo. E o último corredor do dia é... o Mango! Boa sorte, macaquinho! Vai, Mango, vai! Uau! Olha só ele! E o carro dele não está fazendo nada de estranho! Ele quebrou a barreira do som! Ele é o macaco mais rápido do mundo! Parabéns para o Mango! O macaco mais rápido do mundo! Uau! Esse troféu é um ótimo souvenir! E aqui está um final perfeito para um dia perfeito! Bolo de aniversário! E eu tenho mais um presente para você! Por que você está dando cola pro Mango, Ben? Bem, ele quebrou a barreira do som. Pensei que ele gostaria de colar ela de novo, sacaram? Quebrou, colar! Que piada ruim, Ben.